a pergunta de toda quinta-feira é: já postou seu hashtag TBT? Boa tarde, amiga Mari. Boa tarde, amiga Tati. Eu já. Você postou? Ah, eu postei. Que lembrança foi? Naquelas enquetinhas, assim, sabe? Como de figurinha? De figurinha, é uma foto, lembra uma foto bebendo suco de cevada. Ah, por que você bebia suco? Ah, suco de cevada, entendi. Sim. Aonde? Que ano foi isso? Esse ano. Ah, é foto recente? Foto recente. Ah, não, tem que postar foto antiga. Não, calma. Foto de quando a gente não tinha cabelo bom, quando a gente tinha cabelo... Olha que tem muitas fotos assim, amiga. Foto de quando a gente era magrelinha, menininha. Eu tenho muitas fotos assim, então, quando o cabelo ainda era preto. Ô, amiga Mari, é o seguinte, quinta-feira que vem eu quero uma foto sua aqui no hashtag TBT. Minha? Antiga, assim? É. Antiga, do arco da véia. Meu Deus, tenho até medo. Eu vou até aproveitar e fazer uma retrospectiva, né? Porque eu vou fazer aniversário neste mês. Vocês estão entendendo, o pessoal que tá aí em casa? E assim, eu tô meio nostálgica. Por quê? Porque esse é o meu último ano na casa dos 20. Eu vou fazer 30 anos! Mas 30 é o ano que vem, né? Agora, este ano, eu vou fazer 30 anos. Eu Nossa, amiga. Alô, você de casa que tá no Alô, você. Alô, você. Pode mandar bolo, pode mandar bexiga, pode mandar presente, porque este ano eu vou o quê? Merece. 30. Merece, amiga Tati. Não que parece. Total flex. Não parece, mas merece. O rostinho de 15, o corpinho de 18, a maturidade de 12. É sobre isso e tá tudo bem. Mas o emocional é de uma senhora de 84 anos. Então, eu tenho que confirmar também que eu também estou nessa idade aí. Brincadeiras à parte, falando... vou fazer 30 anos este ano. E eu, assim como você, sou da década dos anos 90. Ai, que tempo bom, anos 80, anos 90. Molecada de hoje não sabe de tanta coisa que a gente passou. Nossa, não sabe. E não vai saber. E não vai saber, não vai vivenciar. Não vai. Hoje é essa pegada do hashtag TBT. Hoje é anos 90. Você falou que tá nostálgica, eu também, inclusive. Esse TBT, tá? Inclusive, eu estava ontem fazendo, gente, o que eu vou fazer no hashtag TBT? E aí, plim, plim. Acendeu uma luzinha. Anos 90. E aí eu te pergunto, você tomava muito remédio quando você era pequena? Remédio não. Remédio, o quê? Ó, vou te falar uma coisa. Remédio, quando vinha assim, ah, então com sei o quê. Era balinha de tic-tac. Que a gente era enganado. É verdade. Passava. É verdade. O que eu tomava, meu irmão mais do que eu, mas eu tomava era Biotônico Fontoura. Vitamina. Temos também sobre, no nosso TBT de hoje, temos também Biotônico Fontoura. Vamos aproveitar e pedir pro pessoal de casa comentar na live o que que vocês tomavam. Que, qual de vitaminas, de remédio. Que lembra. Que então lembra. Bora lá. Vamos começar? Vamos. Comece, puxa a fila. Eu vou ficar de olho na live. Quero começar com o primeiríssimo, assim, não tinha como não começar com esse, que só de eu lembrar já me dá um negócio aqui no estômago, você não tá entendendo. Emulsão de Scott. O que é isso? É uma vitamina. Ó, tá vendo esse homem com o peixe aí atrás? Toda vez que eu passava lá naquela avenida, na BR, lá, na frente da... Na Arena Mix? Não, na frente da exposição ali, sabe? Tem um homem que ele tem um peixe nas costas. Em frente àquela loja de departamento que a gente não pode falar o nome. Exato. Então, eu lembro dessa vitamina. Isso é uma vitamina, amiga, que ela era indicada para prevenção de tratamento de doenças que resultam de carência de vitamina A e D. Ai, meu Deus. Mas tem coisa de peixe. Ai, nossa, olha. Só de lembrar o sabor da arrepia. Pelo amor de Deus. Depois que começou aí a colocar sabores, tipo assim, laranja, sabe? Mas não mudava muita coisa, não. Quero saber quem aí de casa já tomou emulsão Esse de Scott. Eu já. Ah, minha mais? Mãe? Minha mãe me dava tudo. Dona Marisa sempre comprando. Sempre. O próximo, eu lembro vagamente da propaganda, que é o Anapion. É um enxaguante bucal dos anos 90. Hoje nós usamos o quê? É o Colgate, né? Colgate, é. Listerine. Isso mesmo, muito obrigada, Ricardo. Listerine e Anapion. Eu lembro vagamente, assim, da propaganda. Comercial, no horário nobre da televisão brasileira. Pois é. Gente, não... Que mais? Não sei, que gosto será que tinha isso? Não sei, nunca provei também. Eu não gosto muito. Próximo, nós temos aqui
Mercholate. Ai, clássico. Clássico, mas esse mas era esse o que ardia. Esse era vermelhinho e ardia. É o que pegava fogo. Eu tinha mania, eu tinha mania não. Tinha que passar e já ia soprando. Eu brincava na rua, chegava ou com o tampão do dedão trancado, ou com o joelho ralado. E a minha mãe já via com o vidrozinho, não, assim. Mas Deus. A gente falava mercúrio. Eu não sei se na sua casa falava também, a gente falava mercúrio. Mercúrio era outra coisa, não era? Minha mãe, é, eu acho que era outra coisa, mas minha mãe sempre falava mercúrio. Iodo também. Nossa! Eu preferia ralar de novo. Era do IAM. Exato, exato. O que Ricardo que tá aqui falando. Leite de magnésio? Leite de magnésio. Mas isso até hoje é vendido. Minha mãe toma. E é pra quê? Minha mãe toma quando Estômago. Ela tá assim com azia, é. Azia, melhorar a digestão. Eu vi que ele serve até como laxante, mas nunca tomei. Ai, não sei. Não tenho, não sei o gosto. Eu sei que ele é muito branco. Mal não faz, pode tomar. Morrer não vai. Não, não vai, é natureba. Leite de magnésio, tá liberado. E é baratinho. Bom, próximo aqui. Nossa, esse aqui é remédio pra tudo, gente. É. Minâncora. Ó, é remédio também pra é espinha. É vendido até hoje. É vendido até hoje, né? É remédio pra espinha, é remédio pra axila, pra... Como é que a gente... Mal odor, não pode falar? Subaqueira. Subaqueira. Pode falar? Subaqueira. Pra quem tem CC. O que mais? A mancha, tudo as pessoas... Ah, não sei o quê. Minâncora. Ah, machuquei. Minâncora. Bateu aqui, tá... Minâncora. Tudo é minâncora. Nunca vi desse jeito. Minâncora já usei bastante. Próximo, acabou? Esse próximo. Eu usei. Vai. Violeta genciana. O que é isso? É pro cabelo? Eu coloquei no cabelo. É, pra quem faz loiro, não é? Não, mas esse daí era utilizado antigamente nos anos 90 pra bichinho geográfico, sabe? Eu nunca tive bicho geográfico. Eu também não. Nutella. Bicho de pé. Você colocava num balde de água quente, pingava esse daí e ia. Tinha um outro também, eu não sei se era esse, que era pra catapora, que ficava também roxinho. Roxinho, mas era um comprimido, né? Ah, era um comprimido. É verdade, não era o mesmo. Meu diretor, já que estamos no tempo, pula pro último, então, que é o Scabin, por favor, porque esse não... E esse pentinho? Não tinha como. Isso deixou... A criança chorava. A criança que já via isso chorava. Porque Scabin ardia até não sei o quê. E ainda tinha o pente fino que arrancava com o cabeludo. Eu preferia Neucide quando minha mãe passava. Mas já era caro. Mas, e também era de barata, né, nega? Era de matar inseto. Minha mãe... Mas aí... Boi. Minha mãe... Não, e minha mãe passava o pó no cabelo, amarrava uma fralda, eu sentia a boiada correndo aqui assim, ó. Porque eles estavam morrendo, eu já sentia, gente. Eu já sentia. Mas é isso, já que estamos no existe tempo. Existe piolho ainda hoje? Como que existe? Será que essa molecada sabe que é piolho? A mãe vinha aqui, ó, e vinha falando assim, eu não quero você mais perto da fulana. Não, é, desse jeito. Não, e a mãe arrancava 3 quilos de piolho e você ainda chegava no outro dia carregado. Eu não sei. Deu nosso tempo, meu Deus. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tá bom, já entendi o recado, meu diretor. Só antes de dar o tchau, responder a Laís Diane, que mandou aqui mensagem perguntando qual é o dia do meu aniversário. Tá chegando, Laís, é dia 19, domingo, dia 19 deste mês de julho. Não vai esquecer, hein? Traz presente, Laís. Vamos dar tchau? No 1, hein? No 1. Um. Beijo. Beijo, tchau.